As pessoas se escandalizam do que há pecado, que existe pecado hoje em dia, e as pessoas se escandalizam da confissão. Quanta gente se escandaliza da confissão? Ah, eu falo diretamente com Deus, eu conto meus pecados para Deus. Gente, você, eu respeito você, talvez você foi confessar e teve uma experiência ruim, talvez você foi criado num berço evangélico, só que eu digo para você, é bíblica a confissão. Jesus soprou sobre os apóstolos, João 20, 23, disse: recebei o Espírito Santo. Quem vocês perdoarem os pecados serão perdoados. Deus deu essa autoridade ali para os primeiros apóstolos. E os bispos são os sucessores dos apóstolos. Os padres, colaboradores diretos do bispo. Então nós recebemos essa autoridade de Deus para perdoar os seus pecados. Se um padre estender a mão e falar, eu te absolvo, está absolvido. Porque Deus deu a ele essa autoridade, ainda que o padre seja pior que você. É um dom, é uma graça. A confissão é uma graça, gente.